Chegam na torre, uma moça que se chama Santa Maria, que vai ter que ir lá do outro marido. E só tem como ver aqui de boa. Aqui de boa, tá aqui no salão, Zé. Uma tradição, né? Vendo que ia aqui a Lieta, é que eu fiz o que ia essa luxa. Vê que ele queria aqui no Zé Londres, né? Vê que até isso era de cima de Londres, e a dona de Coimbra, na nossa Bolaia, que eu acho que ele podia ir já. Então, tá bom, senhor.